do Senhor Jesus. E nós, meu Pai, determinamos desde já, aqui deste lugar, aqui deste altar, meu Pai, nós determinamos a resposta à oração desta pessoa. Esta pessoa, meu Pai, que está agora chorando na sua oração por conta do desespero, está, meu Pai, angustiada. Há pessoas, meu Deus, que estão cansadas de tanto clamar e não terem resposta, de tanto orar e não ter resultados. Ó, meu Pai, mova as tuas mãos, estenda as tuas mãos para essa pessoa, meu Pai, estenda as tuas mãos e salva, levanta, desperta esta pessoa que precisa de um milagre, que precisa de uma saída, meu Deus, essa pessoa que está depressiva, deprimida, está internada em um hospital. Ora, meu Pai, conosco agora, sem forças até para falar, notícias ruins têm chegado. Ó, meu Senhor, estenda as tuas mãos ao desesperado, estenda as tuas mãos ao que está angustiado, estenda as tuas mãos, meu Senhor, e salva esta pessoa agora. Restaura, meu Pai, esta pessoa que está urrando de dor, que está, meu Pai, desesperada de tanta dor, de tantos problemas. Meu Senhor, cada pessoa que ora conosco, meu Senhor, tem pessoas que estão vivendo a fé da campanha. Meu Deus, ela está fechando os olhos para os problemas, para honrar o Senhor nesse altar. O altar não pode falhar com elas não, meu Senhor. O altar não vai ficar em silêncio para essa mãe. O altar não vai ficar em silêncio para essa esposa. O altar não vai ficar em silêncio para esse que tudo que ele quer é o teu Espírito, meu Senhor. Ó, meu Pai, nós determinamos, consagra, abençoa este copo com água que está aí junto do televisor, do rádio, está aí, meu Pai, junto do telefone dessa pessoa. Meu Deus, ela ora conosco, que este copo com água seja iluminado, seja consagrado. No momento que ela beber, ela receba a tua força. É o que nós determinamos pela fé e entregamos em tuas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê, diga amém e graças a Deus. Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim, quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir. Preste atenção, estas orações que temos feitos aqui com os pastores, ela não vai mudar a sua vida, ela vai lhe fortalecer, sabe? Ela vai lhe dar direção. É isso que nós temos pedido a Deus. E vamos continuar neste propósito, nesta oração. O altar que está aqui, até ali, abre por favor, o altar que você vê ali, aqui e nas igrejas também temos, até ali é com você. Até ali é com você. Desse altar para frente, aí é com Deus. Aí é com Deus. Deus não pode fazer o que você tem que fazer, e nem você pode fazer o que Deus pode fazer, que Deus pode ter um poder para fazer. Pegue os seus planos, preste atenção, tudo que você tem planejado e Deus tem falado com você, entregue a Ele, porque os planos de Deus são muito maiores que o nosso, tá bom? Que Deus te abençoe, Deus te ilumine. Nós ficamos por aqui, até o nosso próximo programa.